É um prazer imenso estar aqui hoje, ocupando esse espaço enquanto mulher negra. E essa música chama-se Lua Ferida. É, de tantos espaços que a gente não consegue transitar enquanto pessoa preta, enquanto mulher preta, enquanto mulher, tem espaços que eu consigo, apesar de tudo, me dizer que lugar nenhum é o meu lugar. E essa música é o intercruzamento de dois desses lugares, que são a arte e a astrofísica, que são dois lugares que, profissionalmente, eu transito. Agora mais a música, né? Mas trabalhei bastante com astrofísica e essa música fala sobre isso. Por isso diz Lua Ferida, porque as crateras da Lua são frutos de impactos. Então, a maioria delas são, sim, cicatrizes. Então, eu peço que a Lua, que é toda ferida, me ensine a fazer beleza das marcas de dor e tristeza deixadas pelas pedras que a vida atirou. E nisso de trabalhar... Obrigada. Obrigada. Nisso de trabalhar também com astrofísica, muitos empecilhos foram colocados no meu caminho. Muitas coisas me disseram que ali não era meu lugar, que a ciência não é o lugar da mulher preta. E isso começa desde que a gente chega na sala de aula e olha em volta e não se vê. Quando a gente olha o corpo docente e a gente não está se lecionando. A gente está trabalhando na manutenção do espaço e sendo podado de fazer qualquer coisa que nos conecte com a dignidade. Então, é muito bom usufruir desse espaço, ocupar esse espaço, estar presente nesse espaço e trazer a ciência como assunto, como um start também, para que sigam, para que mulheres pretas sigam fazendo aquilo que elas querem, seja lá o que for, e que, por mais difícil que seja, todos os lugares são o nosso lugar, por mais que toda a estrutura tente nos colocar para fora, a gente precisa ocupar esses espaços. Kuangaria, kushikia, kushikia lamuka. Acha maungu kulamushe, apa sasa nisaya kulamuka. Kumbijue kulamukia maisha, lamuka. Perto de saber transformar.
Muito obrigada.